Tá arrumado. Tá abastecido, não? Oi? Ele abasteceu? A máquina, né? Isso é uma beleza, né? Beleza. O senhor tá feliz? Tô. O tempo tá bom? Bom. É isso aí. Tudo vai ajudar. Motorista que tem. Vai trocar a marcha direitinho ou vai pôr no câmbio automático? Automático. Que? Ela deu dessa aí. Tá? Tá bom? Vai com Deus, filho. Vai com Deus. Bora!